Oi, gente. Hoje eu vou dar aula daqui porque eu acho que vocês escutam melhor. Estão me ouvindo bem? Está escutando melhor do que a aula passada? Sim. Sim? Ótimo. Então vamos lá, gente. Vou começar daqui. Como é que esses alunos estão escutando? Porque dá muito eco, aqui não tem janela. Então, tá bem ruim. Então, quando a gente computou aqui, quando é menos de 4, 5 alunos que dá para ficar no meu campo de visão, a gente vai dar sentado para poder facilitar para quem fica em casa. Porque aqui, ó, bem meio a meio. Metade entende, metade não. Então, acho que não atrapalha vocês. E vamos lá. Hoje a gente vai falar sobre contrato de experiência. Aula 3 da apostila do RH. Essa aula eu não passei no Zoom, pelo Zoom, então é aula nova, conteúdo novo. Peguem aí na apostila de vocês. O RH. Então, vamos lá. Na aula passada, a gente falou um pouco sobre os documentos para registro. A gente falou sobre CPF, documentos, PIS, PASEP, ficou com alguma dúvida? Não? Na aula de hoje, a gente vai falar um pouco sobre contrato de trabalho. Por prazo determinado, o indeterminado, o contrato de experiência, o estágio e o contrato temporário. Então, existe todos esses tipos de contrato e eu vou explicar um pouquinho de cada um para vocês. Se tiver alguma dúvida, vocês vão me perguntando aí. Então, vamos lá. Tem o primeiro, né, o contrato por prazo determinado, que existe vários deles. Como, por exemplo, quando tem aquele contrato temporário que a gente chama. Ele é muito utilizado, principalmente no final de ano, que a gente, o comércio contrata muito. Ou então, por exemplo, eu trabalhei no escritório que fazia contabilidade da Desir Sabor. E era batata. Um mês e meio, mais ou menos, antes da Páscoa, abria aquele monte de contrato temporário. Aí a gente fazia os contratos temporários, passava o período da Páscoa, de um mês, 2 meses, mais ou menos, eram os contratos e a gente fazia as demissões. Então, assim, é só para quando realmente a empresa ela precisa tirar aquele pico daquele período. Então, os mais conhecidos é o contrato de final de ano do comércio, tem muito, e também. Algumas essas fábricas, por exemplo, de brinquedo, contrata muito ali no pico do Dia das Crianças. Na Páscoa, tem ali as fábricas que fabricam chocolate que contrata. Então, na verdade, ele é muito utilizado basicamente por esses períodos. Outro contrato temporário que é muito utilizado é para cobrir licença maternidade. Então, a gente vai, contrata por 6 meses, 5 meses, já deixando claro que é porque vai cobrir uma licença maternidade e que quando a pessoa retornar vai estar fazendo a rescisão. Então, ele tem uma data para iniciar e uma data para terminar. Então, a pessoa já entra sabendo que o contrato é por um período determinado. O que acontece muitas vezes é da pessoa se destacar durante esse período. E nada impede da empresa fazer um novo contrato e passar para um indeterminado. Nada impede. Então, assim, eu falo isso sempre. A Coca contrata muito. Coca, a Magazine, muito contrato temporário. E eu penso assim, ó, que se a pessoa está parada, é melhor pegar um contrato temporário e se dedicar do que, e mesmo se não der certo, pelo menos você tem ali aquela experiência
para que nunca deixem de colocar no currículo que, principalmente se foi dispensado no período, que era um contrato temporário. Então, assim, ficou de tal a tal mês, aí põe entre parênteses, contrato temporário, para que a pessoa que estiver analisando o currículo saber que não é porque você está pulando de empresa para empresa, que você fica pouco tempo na empresa, que você já foi contratado por ser um contrato temporário. É um monte. E assim, ó, gente, de verdade. A gente fica, eu, pelo menos, tenho muito medo de pessoal que pula muito de emprego. Eu contratei uma estagiária, não, é meu patrão. E eu falava, vai dar certo. Basicamente, ela tinha uns 6 experiências, tudo de 1, 2 meses. Mas por que essa menina não para nesse lugar, né? Adivinha. Foi fazer 2 meses que ela tá lá ontem. Pediu conta. Como outro serviço. Só que ela sempre faz isso, ela arruma outro, entendeu? Então ela é o tipo de pessoa que a gente fica assim, nunca tá contente, nunca tá satisfeita, porque toda hora tá procurando. Isso. Vaza. Ela faz isso. E aí, infelizmente, a gente fica na mão, porque a estagiária a gente pega para ensinar, a gente perde aí 2 meses do nosso tempo ensinando para ensinar outra pessoa. Então a gente sempre faz perde. Independente do tipo de contrato, essas pessoas que pulam muito de emprego, o meu currículo em específico, que eu tenho 1 ano, 2 anos de empresa, já não é um currículo bom, teoricamente, porque eu mudo muito de escritório também. Então tem gente que olha e fala, uai, mas... Por que essa mulher não tá arrumando? Mas é diferente, né? Escritório de contabilidade não é fácil. Você pensa, tipo assim, que nem eu faço folha. Se eu faço folha de uma empresa, é uma coisa. Se eu faço folha de 100 empresas, é outra coisa. E aí as pessoas têm a mania de achar que o escritório de contabilidade tudo é para ontem. Então, tipo assim, você tem a sua rotina na sua empresa. Só que o escritório tem que abrir mão de ter a rotina deles para fazer o que você quer na hora que você quer, entendeu? Então tem muito disso. Por exemplo, ontem mesmo. Ontem a menina me pôs doida para fazer uma rescisão que o professor ia lá ontem, eu faço uma folha de uma faculdade lá de Cotia, ali perto de São Paulo. Aí esse professor ia pedir conta ontem, pedir conta, me pôs doida, fiz a rescisão, mandei. O professor não foi. Aí hoje ela me mandou 5:30 da tarde, Thaís, ele vai vir amanhã, você refaz para mim. Isso porque eu tô em semana de folha e segunda-feira é feriado. Então, assim, pra mim, pra folha, sempre é. Depois do dia 25 até o dia 4, mais ou menos, é muito corrido. Você pega ainda um dia 30 que cai na sexta. A gente já perde 3 dias, 1, 2 e 3, porque perde 31, 1 e 2, porque o 2 é feriado. A gente volta no dia 3. Então, já perde aí uma tampada de dia. Aí eles me pediu. Aí que você vai falar, não, pro cliente, você não pode falar não pro cliente. Entendeu? Dá vontade? Dá não. Mas a gente pode falar? Não. E aí você vai pensando que o cliente, ele vai... Porque o cliente tem sempre a razão. Então a gente que é de escritório, além disso tudo, porque eu não sou do RH de uma empresa. Se eu sou do RH de uma empresa, por exemplo, dessa escola, eu esperar o funcionário vir pedir conta e fazer rescisão. Você consegue ter essa organização. Agora, quando você é do escritório, você tem que fazer conforme o cliente te pede. Então, você não consegue se organizar. Sempre aparece coisa de última hora. Semana retrasada, eu tirei banco de horas, porque eu tenho muito banco para resolver umas coisas particulares. Uma menina me mandou mensagem que eu trabalho sozinha, né? Eu e a estagiária. Me pedindo a quinzena do funcionário. Era dia 15, não, dia 10, o funcionário ia sair de férias dia 13, dia 12 também era feriado, na segunda, né? E ela me pediu na sexta, 4:30 da tarde, porque ela queria quinzena, porque o funcionário ia sair de férias e precisava do dinheiro. E eu tinha saído do escritório, era meio-dia, e eu mando um e-mail dizendo que eu vou me ausentar e eu ia voltar somente na terça de manhã. Mandou no meu WhatsApp,
começou a me ligar para o meu patrão, porque o funcionário precisava de dinheiro para viajar, e ele ia viajar no sábado. Mas aí eu penso, por que que não quer dinheiro? Gente, dá uma opinião, uma pessoa, vai dar uma vale, alguma coisa que ela recebeu, depois ele não foi. É, depois passa a mão de tomar. Não tem jeito. E essa é a vida. Essa é a minha vida. Então, por isso que às vezes a gente vai e troca de escritório achando que vai. Não muda muita coisa. Tudo igual. Ou hoje. Depois a gente tem um contrato de experiência. Esse é muito engraçado. Eu vou contar para vocês o que aconteceu hoje. Ontem, meu querido digníssimo patrão contratou uma menina, fez entrevista com ela, contratou ela na hora, assim, tipo, ó. Me chamou lá, aí você pega os documentos dela, então. Ela foi hoje cedo. E aí, na hora do almoço, ela mandou mensagem que não ia voltar depois do almoço. No primeiro dia? Bicho, no primeiro dia, nossa! Na hora do almoço. Ficou meio período no escritório. Aí as meninas me perguntaram, por que eu tô falando isso? Porque as meninas me perguntaram a respeito do contrato de aquela período de teste. Não vou chegar, não. Por isso que eu tô contando. Não existe por lei período de teste. Não existe nem esse negócio que eles falam de teste. Não existe. Não existe. Tem. Então, só que aí você entende por que as empresas fazem isso? Ontem eu na correria, ela fez entrevista 2:30 da tarde, nessa correria que eu tô falando pra vocês da Folha. O certo foi social, porque antes a gente conseguia fazer registro retroativo. Então, se fosse dentro do mesmo mês, a gente ia lá fazer o registro, não tinha multa, não tinha penalização. Agora, é assim, a gente tem que informar o social com um dia de antecedência. Então, por exemplo, você vai começar a trabalhar amanhã, hoje o seu registro tem que estar lá no social. Então, tem que subir os seus dados, pelo menos o seu nome, seu número do PIS, o CPF, o de nascimento. Precisa informar que você vai começar. Então, o fato de a gente não conseguir fazer mais o retroativo, que acontecia muito, né, de registrar no dia que a pessoa começou, mas às vezes é registrar no segundo, terceiro dia, que dava tempo, aí às vezes a gente ia descansar, a própria pessoa falava, não, tu não registra não, tu não sujar a carteira, tu não tem aquele negócio de 2, 3 dias, né. Agora, pô, esse social a gente tem que mandar antes. Aí o que, que aconteceu com as empresas? Porque o período de teste ele não existe, e o período mínimo que a gente consegue fazer de contrato de experiência é 15 dias. 15 dias. Esse é o mínimo, a gente não consegue fazer menos do que isso. Então, as empresas, elas continuam fazendo esse período de teste, mas legalmente não tem nada que permita ele. Legalmente, como eu disse, o seu registro então tudo dentro do e-social um dia antes de você começar, e o seu contrato de experiência tem que ter no mínimo 15 dias. Então, CLT pede para isso, principalmente porque não dá para conhecer o trabalho de uma pessoa com menos de 10, 15 dias. Então, é meio que para resguardar o funcionário, mas não tem nada que resguarde a empresa. Por isso que tem um funcionário que entra, sai, entra, sai, entra, sai. Porque, né? Aí, agora, eu vou ter que excluir o registro dela. Isso pode dar multa para a empresa. Ah. E como que eu deixo ela registrada com meio período? Entende? Aí, quando a gente exclui um dado do e-social, pode gerar multa. Não, vocês não estão entendendo, não. Tanto que é burocrático. E isso tudo aconteceu hoje. Esse negócio da rescisão, esse negócio do registro. Vocês têm uma noção de como é frenética a vida de quem trabalha em escritório de contabilidade. No ar condicionado, tá com a vida boa. Não mexendo. Gente, folha de pagamento, eu falo assim, ó. Se tá mexendo com dinheiro, já não é fácil, né? Mexer com dinheiro dos outros é pior ainda. Eu faço folha de pagamento com muita gente que eu não conheço. Então, assim, eu não sei a rotina da pessoa. Porque quando você faz a folha de gente que você conhece, é mais fácil. É, se você comete algum pequeno erro, você consegue chegar na pessoa e falar, ó, lança o mês que vem, a diferença, quando não é gente que se conhece, quando, tipo, passa por 3, 4 pessoas até chegar no funcionário de lá, gente, é difícil, não é beleza não. Mas tá bom.
Eu gosto, né? Quando a gente gosta, é mais fácil. O contrato de experiência, então, aí ele tem um período mínimo de 15 dias e um máximo de 90. Então, isso é importante vocês saberem. E ele pode ser dividido em dois períodos iguais ou não. Então, por exemplo, vocês podem fazer um contrato de 45 mais 45, de 30 mais 60, de 15 mais 75. Não importa. A questão é o seguinte do contrato de experiência, que eu já vou explicar na rescisão. Daqui a pouco eu vou explicar umas particularidades dela. Tem aí o contrato final de ano, como eu disse, e tem o por prazo indeterminado. O que é o contrato por prazo indeterminado? É quando a gente contrata uma pessoa sem que tenha uma data final para esse contrato acabar. Tem particularidades nas rescisões de cada um, que é o que eu vou falar agora. Então, ele fala, contrato de experiência, o limite de 90 dias, podendo ser dividido em duas partes. Ah, uma empresa ela só pode contratar uma pessoa por contrato de experiência se ela nunca foi admitida na mesma empresa, ou se a função é diferente. Então, por exemplo, eu acabei de sair da empresa onde eu trabalho, daqui um ano eu volto para fazer a mesma função. Por que que a empresa vai me colocar de contrato de experiência? Não pode, entendeu? Porque assim, o contrato de experiência ele é para conhecer o trabalho da pessoa e a pessoa a empresa. Você já conhece a função, já conhece o trabalho, não tem motivo da gente colocar, tá? Vai mudar de função? Aí sim, a gente pode pôr. Então, por exemplo, eu faço departamento pessoal. Amanhã eu resolvo fazer fiscal. Eu vou para um setor novo. Então, eu conheço o trabalho da Thaís no departamento pessoal, não conheço no fiscal. Então, aí pode se fazer o contrato dentro da mesma empresa. Em outro caso, não. É, outro ponto importante, se a empregada for admitida grávida durante o período de experiência, né, ou durante a experiência de engravidar, ela tem sua estabilidade assegurada da mesma maneira. Muita gente acha que quando está em contrato de experiência, pode mandar a pessoa embora, porque ela engravidou, porque ela descobriu que está grávida. E, na verdade, não. A grávida, a partir do momento que ela está grávida, ela tem estabilidade de até 6 meses durante a gestação e 6 meses após o parto. Então, essa é a estabilidade que a gestante tem. E no caso já de doença, precisei afastar, que nem vamos dar o exemplo do meu pai, vou ficar com 30 dias afastado no mínimo. Digamos que ele estava de contrato de experiência. O que que acontece? A empresa paga os primeiros 15 dias. A partir do 16º dia do afastamento, vai para o INSS. Só que o contrato de experiência deste funcionário, ele trava no dia do primeiro atestado. Então, o que que acontece? Eu tenho, fiz um contrato de 30 dias de experiência. No 15º dia da minha experiência, eu pego um atestado. Meu contrato de experiência para ali, no 15º dia. Quando eu retornar, eu cumpro os outros 15 dias de contrato de experiência. Você afasta normalmente, tudo certo, a empresa paga 15 dias de atestado, só que você não conta como contrato de experiência. Aquela coisa que eu entrei hoje, machuquei, fiquei em casa, quando volto, volto já por indeterminado. Não, você volta para terminar o seu contrato de experiência. Tá? O que o funcionário tem de direito quando o contrato de experiência dele vence dentro da data determinada? Então, o contrato de experiência, vamos supor que venceu hoje o meu contrato. Ou eu, ou a empresa optou por não passar para indeterminado. Qualquer um dos dois pode rescindir no último dia. Qualquer um pode chegar e falar, ó, quero pedir meu término de contrato, vence hoje, eu não quero mais. Ou a empresa pode dispensar, não deu certo, mas ok. O que que este funcionário tem de direito? Tanto pedindo quanto a empresa dispensando. Ele tem direito do saldo dos dias do mês, né, dos dias trabalhados. Ele tem direito do 13º e das férias proporcionais. Ele tem direito do saque do fundo de garantia do período. Então, por exemplo, ficou 3 meses registrado, ele tem 3 meses de fundo. Ele não tem aquela multa dos 40%. A multa ele só tem quando a gente quebra contrato. Somente nesse caso. Então, se eu mando embora no término de contrato, eu estou quebrando o contrato? Não.
Então, eu vou somente liberar a chave para ele sacar os meses que ele tem lá, tá? É, aqui fala, tá? Mesma coisa que eu acabei de dizer. Quando é uma rescisão antecipada por iniciativa do empregador? Então, a empresa não quer esperar o contrato terminar, quer mandar embora antes, acontece muito. Faz lá um contrato de 45 dias e a pessoa não dá certo. No meio do período, vê que não dá. O que a empresa tem que pagar? O saldo de salário, 13º, proporcional, as férias proporcionais. Ele tem o direito do recolhimento e da multa dos 40%. Porque, neste caso, está sendo uma quebra de contrato, né? Eu prometi serviço até tal dia, só que estou rompendo antes esse contrato. E, além disso, a pessoa tem uma indenização, que é referente à metade dos dias que falta para o contrato acabar. Então, o contrato falta 20 dias para acabar. Vai ter uma indenização de 10 dias para você receber na sua rescisão, mais o saque do seu fundo dos dias, né? Mais a multa dos 40%. A mesma coisa acontece se o funcionário pede conta dentro do contrato de experiência. Ele não saca o fundo, porque quando que a gente não saca o fundo? Quando a gente rompe o contrato, a gente não tem direito ao saque. Isso, quando a gente quer sair, a gente está rompendo o contrato, então a gente não tem direito ao saque. O dinheiro fica lá, mas a gente não tem como sacar ele. Isso acontece também quando o funcionário pede demissão no meio do contrato de experiência. E a mesma coisa, ele tem a indenização. Então, a empresa pode descontar metade dos dias que faltava para o contrato acabar. Porque o contrato é para duas partes. Então, se você quebra o contrato e deixa a empresa na mão, a empresa também pode descontar metade dos dias que faltam. Tá? Ela tem que pagar. Você tem que pagar também. A diferença é que funcionário nunca sai devendo a empresa. Geralmente, nessa rescisão aqui, ela dá zerada. Porque geralmente tem poucos dias, poucos meses de 13º e tal. Aí ela dá zerada. Ou então dá um saldo negativo. Mas quando dá um saldo negativo, o funcionário nunca sai devendo a empresa. Então, você nunca vai chegar a fazer uma rescisão, ter que pagar R$500, R$200 para a empresa. Fica zerado, você somente assina. Diferente da empresa, tem sempre que pagar o saldo. E para a gente finalizar aí o contrato, tem o contrato de estágio, que ele precisa ser um ato educativo com supervisão. Então, eu não posso contratar um estagiário se eu não for ensiná-lo e se eu não puder supervisioná-lo, porque o estagiário, por exemplo, imagina se a gente faz um estágio de medicina, de enfermagem, solta a pessoa lá. Não pode. Então, o estagiário, ele não é um profissional ainda, ele está estudando para ser. A gente dá oportunidade para poder ensinar e visualizar eles de perto. A gente tem que estar monitorando o tempo inteiro. Então, assim, o estagiário, ele é uma responsabilidade 100% do seu supervisor. Tá? Só que eu sou muito a favor de contratar estagiário. Eu acho que eu fiz muito estágio na minha época de faculdade, eu acho que a gente tem que contratar porque a teoria é muito diferente da prática. E assim, a gente quer formar profissionais, aí quer que eles terminam os cursos, as faculdades, já vai para o mercado se não dá experiência para ele antes. Não tem condição. Então, por isso que eu sou muito a favor. Quem pode oferecer um estágio? Órgãos públicos, empresas privadas e profissionais liberais de nível superior com registro em conselho. Então, por exemplo, eu tenho a OAB, sou advogada e quero contratar um estagiário para poder me ajudar a arquivar um processo, ler processo. Eu posso ter um estagiário mesmo não tendo empresa. Posso ser uma pessoa física, só que eu tenho que ter um nível superior e preciso ter um registro em conselho. Então, por exemplo, posso ser um contador, ter o CLC, contratar um estagiário para me auxiliar mesmo não tendo empresa. Ok? Existem os estagiários cursando o superior, ensino profissional e o médio. O superior, a carga horária é de 6 horas. Aqui, deixa eu ver. Isso.
de educação especial, né? Que a gente chama ali de pessoal que está no colegial ainda, né? Está no ensino médio. São 20 horas por dia. No ensino superior, 30 horas. E para cursos que precisa da teoria e prática, então, por exemplo, enfermeiro, médico, fisioterapeuta, nutricionista, esses podem exercer até 40 horas. E quando é estágio obrigatório, esses que precisam do estágio para poder formar, pode exercer até 40 horas semanais. É quase uma jornada comum, a gente trabalha 44. Tá? Bom, aqui fala, né, que não é obrigatório a concessão, mas existem algumas empresas que a partir de uma quantidade de funcionário precisa ter ou menor aprendiz ou estagiários. Alguma dúvida? O contrato indeterminado, só para finalizar, ele é quando não tem data para acabar. Então, o contrato, geralmente o contrato de experiência, quando ele vence, no dia da frente já vira indeterminado. Então, tem que tomar muito cuidado as empresas. Se quer dispensar a pessoa no término de contrato, ficar atento às datas, porque se pula um dia, já é indeterminado. E o que tem tão de diferente do indeterminado? O nosso aviso prévio. Todos os tipos de contrato não tem aviso prévio, somente no indeterminado, que é o aviso que a gente, ou nós funcionários temos que dar, que vamos romper, ou você cumpre ou não. Se você não cumpriu, você pode, a empresa desconta de você um mês de salário, que é o seu aviso. E se a empresa te manda embora, ela pode fazer o aviso cumprido ou indenizado, que ela te indeniza um mês, ou seja, te paga mais um mês, ou cumprido, que você tem que trabalhar durante os 30 dias. Então, essa é a maior diferença do indeterminado, que existe o aviso prévio, tanto da empresa quanto do funcionário. Então, já não é uma rescisão tão fácil de se desligar. E se você, por exemplo, funcionário, pede conta e não vai cumprir aviso, você não tem praticamente nada para receber, porque vai descontar um salário seu, você não vai sacar seu fundo. Então, isso acaba que o profissional pensa uma ou duas vezes antes de pedir demissão. Quando a pessoa pede para sair, ela não consegue sacar nada. Nem o que ela tem. Nem o que? Tem. O acordo, ele não é legal, né? Não é uma coisa da CLT, mas muitas empresas fazem. Que é quando você devolve a multa, ou seja, eles fazem como se eles estivessem te mandando embora. Então, para a lei, eles que estão te dispensando. Aí eles contabilizam. Isso. Então, tem que ter muita confiança no funcionário para poder fazer isso. E aí? Tem que pedir conta. É. E não, e tem empresa que quando o funcionário sabe que o funcionário quer sair, aí que não manda embora mesmo para poder fazer o funcionário pedir conta. Porque quando ele pede conta, a empresa, além de não ter que pagar essa multa, ela ainda pode descontar aviso, um monte de coisa do funcionário. Só que a mesma coisa funciona para o outro lado, viu, gente? Principalmente empresa pequena, porque para mandar o funcionário embora custa caro. Então, eles também, às vezes, pensam uma ou duas vezes antes de mandar embora, se não tiver condições financeiras para isso, porque fica caro. Mas mesmo a rescisão de um salário baixo, fica caro. Porque tem muito. Na verdade, o funcionário é caro. Funcionário é caro. Ele é mais caro ainda. Ele é muito caro. E eu que sou contra aviso cumprido, acho que toda aviso deve ser indenizado, é que fica mais caro ainda, né? Porque o tal do... Gente, fala do aviso que você tem que cumprir o que falado. Gente, ó, se cair aí, boa semana pra vocês. Tá faltando menos de um minuto aqui, ó. Uma ótima semana. Até semana que vem. Não deixem de fazer o formulário, tá bom? Beijo. Tchau. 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 Aí, você fala com um amigo, aí tá bom.